O Vasco já apresentou o atacante Pedro Raul, já anunciou o volante De Luca e está muito perto de mais duas contratações. O mês de dezembro, que parecia calmo, está muito agitado e até janeiro deve vir mais situações aí para trazer informações para você ligado aqui no canal Atenção Vascaínos. Então, antes de mais nada, um recado importante da Futebol Team. FutebolTeamGame.com, um jogo de gerenciamento de futebol gratuito. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta, colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se no link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. FutebolTeamGame.com. Esperamos por você! Bom dia, muito bom dia para você ligado nesse bom dia gigante, quase um boa tarde gigante, mas claro, sempre presente para trazer as principais notícias do Clube de Regatas Vasco da Gama aqui no canal Atenção Vascaínos. Muito obrigado para você que já é inscrito, chegamos a mais de 198 mil inscritos, queremos chegar a 200 mil e você que está nos assistindo e ainda não é inscrito, me dá essa moral. Inscreva-se aqui embaixo do canal, é importante ter a sua inscrição aqui no canal, assim como você acionar o sininho das notificações, assim sempre subir no vídeo você vai ser informado. Deixe o like nesse vídeo, é importante, é só clicar no curtir, não custa nada, e compartilhe, copie o link e joga lá nos grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, avisa para todo mundo que o Bom Dia Gigante já está no ar e siga a gente nas redes sociais, @avascaínos, Twitter, Facebook, Instagram, é o mesmo endereço e é muito importante você também estar acompanhando a gente nessas três redes sociais. E eu chego aqui nessa terça-feira para falar sobre muitas notícias ligadas ao Vasco. Primeiro, ontem lá no CT Moacir Barbosa, o Vasco apresentou de forma oficial o atacante Pedro Raul, você está vendo as fotos, ele com Paulo Brax, jogador que vai vestir a camisa 9 do Vasco em 2023, um jogador que foi o vice-artilheiro do campeonato desse ano, jogando pelo Goiás, 26 anos, de muito potencial, e o Vasco acredita muito nos gols de Pedro Raul, mas é claro, precisa construir uma equipe para poder municiar o Pedro Raul para fazer muitos gols em 2023. E o Pedro Raul fala exatamente sobre isso aqui nesse Bom Dia Gigante, sobre essa questão de ansiedade na montagem do elenco e também sobre essa questão de disputa aqui no Rio de Janeiro para ser o artilheiro, pelo menos, da temporada 2023 com outros concorrentes dos times rivais. Sim, então eu acho que tenho certeza que essa questão está em boas mãos, tanto o Paulo quanto o Abel na questão de diretor, eles têm total ciência do que o Vasco precisa, e tô ansioso para jogar, para fazer meu primeiro gol. Essa questão é com eles, mas está em boas mãos. Sim. Ah, o meu objetivo principal é ser melhor do que eu fui ano passado. Eu acho que eu também acho que eu fiz uma excelente temporada, mas ficou ano passado, a gente está em 2022, né? Mas em 2023 eu quero repetir, quero dar sequência, e acredito que fazendo isso me possibilita, sim, alcançar isso que você falou aí. E Pedro Raul vai vestir a camisa 9 do Vasco, que já foi, por exemplo, de Evair, de Luizão, lá atrás de Vavá, outros centroavantes, Alexandro, que foi campeão da Copa do Brasil, e ele fala sobre a importância de vestir a camisa 9 do Vasco e, claro, do carinho que ele vem recebendo do torcedor vascaíno. É, o camisa 9, historicamente, é a referência das equipes, né? É um cara que fica mais perto do gol adversário, fica mais perto do objetivo principal de todo o time, que é o gol. Então, é uma responsabilidade muito grande. Se tratando de Vasco, então, é gigante. Mas eu acredito que eu estou pronto. Eu acredito que eu estou preparado para assumir esse desafio, essa responsabilidade. Vou trabalhar muito todos os dias, todos os jogos, para poder estar à altura do... Para poder estar à altura do seu camisa 9 do Vasco. Ah, foi um carinho muito, muito legal que eu recebi desde o primeiro dia que eu acho que eu tive meu nome ventilado. Tenho recebido muitas mensagens, muito torcedor quando sai e para na rua, pede foto, então isso é muito legal. É sim uma responsabilidade ao mesmo tempo muito grande,
Mas é aquilo, eu me vejo pronto, me vejo maduro o suficiente para poder estar à altura da expectativa do torcedor. E o Vasco segue no mercado buscando outros jogadores. Daqui a pouco, inclusive, a gente vai falar sobre dois atletas que estão muito perto, estão com uma negociação bem adiantada para serem jogadores do Vasco em 2023. E um nome que está ajudando muito nessa questão da formação, além, é claro, da equipe de scout, do próprio Paulo Brax, executivo de futebol, trata-se de Abel Braga. Até pela sua experiência no futebol, a entrada que Abel tem em outros clubes vem ajudando bastante o Vasco, vem conversando também com outros agentes, com o próprio Paulo Brax, indicando jogadores, com o Barbieri também, técnico do Vasco. Abel Braga está sendo muito importante. E ele fala sobre essa questão do sentimento que ele está tendo dessa nova função no Vasco de diretor de futebol, ajudando também não só a questão da comissão técnica, mas também na diretoria do Vasco, também para trabalhar, para buscar reforços para o Vasco. Abel Braga falando sobre o sentimento dele nessa nova função no Vasco. Eu tô com uma expectativa grande em relação a mim mesmo, mas tô com um entusiasmo incrível, sabe? Isso porque eu vim assim, será que eu vou gostar disso? Porque agora para mim é o outro lado, né? Eu tinha um lado que eu pedia, agora eu vou participar daquilo que o treinador pedir. É diferente. E eu vou tentar ajudá-lo, como falei, porque muitas vezes eu queria que tivesse alguém para me ajudar e me ajudaram. E agora, aquele quadro Notícias Rápidas e Diretas aqui dentro do Bom Dia Gigante. E o paraguaio Matias Galarza está treinando com o elenco do Vasco para a temporada 2023, mas ainda é uma incerteza se ele vai ficar ou não no elenco. Pelo menos está treinando com os jogadores, junto com a comissão técnica que está observando o jogador e pode até ser reintegrado ao elenco do Vasco para a temporada 2023. Outro jogador que a comissão técnica está olhando muito próximo é Carlos Palacios. Inclusive o Maldonado, que vai ser o auxiliar técnico de Barbieri, que também é chileno, vem conversando com o atleta até para saber as condições dele física e também técnica e principalmente mental, visando a próxima temporada, que é muito importante. Se Carlos Palacios vai estar focado no Vasco e o Maldonado tem essa missão de integrar Carlos Palacios ainda mais ao trabalho do Vasco, do técnico Maurício Barbieri. E para fechar, a coluna do Jornal Globo Panorama Esportivo trouxe essa informação que você está vendo aí na tela, que o Vasco estaria devendo parcelas relacionadas à dívida que tem com o ex-atacante Max Lopes. Essa questão o Vasco trata em absoluto sigilo. A gente tentou buscar essa situação do Vasco, até porque pode sofrer um transfer ban até o dia 5 de janeiro. O Vasco não deu nenhuma informação, inclusive a gente está apurando durante esse dia para trazer informações e detalhes para você ligado aqui no canal Atenção Vascaínos, porque ficou uma dívida de aproximadamente 2,25 milhões e o Vasco tratando essa situação em sigilo, até porque tem até o dia 5 de janeiro para acertar essa dívida e não sofrer a questão do transfer ban. E qualquer informação adicional a gente vai trazer aqui no canal Atenção Vascaínos durante o dia ou então em nossas redes sociais, @avascaínos. Neste mês de dezembro, a Pompadour quer você na loja. Produtos de alta qualidade, perfumes, joias, relógios com descontos de até 50%. E os 10 primeiros assinantes do canal Atenção Vascaínos que entrarem em contato pelas nossas redes sociais estarão com vouchers de R$50 para retirar na loja. Shopping Barra Square, Barra da Tijuca. A Pompadour quer você na loja. Mande sua mensagem agora e ganhe esse presente. E agora, para fechar esse Bom Dia Gigante, informações importantes sobre contratações do Vasco para 2023.
A primeira sobre o lateral e zagueiro também, na verdade, muito mais zagueiro agora, Léo Pelé, que foi revelado pelo Fluminense, jogador de 26 anos e que está no São Paulo. O Vasco negocia a contratação em definitivo desse jogador, pedido pela comissão técnica. Ele vai jogar no Vasco como zagueiro, se for mesmo concretizada essa negociação. A situação está bem avançada e o Vasco espera, nos próximos dias, confirmar a contratação de Léo Pelé. Como eu disse, foi revelado pelo Fluminense, ele é carioca e está jogando nesse momento algumas temporadas no São Paulo, um jogador que viria para ser zagueiro do Vasco, já que ele é canhoto, tem muita velocidade, é um jogador que se enquadra na filosofia tática do técnico Maurício Barbieri. Outro jogador que o Vasco está negociando e também está em estágio avançado é a questão de Lucas Piton, jogador de 22 anos, lateral esquerdo do Corinthians, já que o Corinthians conseguiu a contratação do Matheus Bidu, que jogou a última temporada pelo Cruzeiro e pertence ao Guarani, e aí abre brecha para o Lucas Piton ser negociado com o Vasco, que já demonstrou muito interesse. Inclusive, essa informação você soube em absoluta primeira mão aqui no canal Atenção Vascaínos no dia 29 de novembro, quando o Flávio Dias trouxe essa informação ao vivo no nosso Ave News. Tá curioso? Confere só o que disse o Flávio naquela época. Eu tô passando aqui, mas é apenas uma prova de como o Vasco tá sondando o jogador. Muita gente sondando o jogador. Eu hoje fui atrás para saber, porque eu mando mensagem pros empresários todo dia. Os caras não me aguentam mais, cara. Não me aguentam. Então, o empresário do Pedro Raul, o empresário do Terãs, o empresário do Pedro Henrique. Aí hoje eu mandei uma mensagem pro empresário do Fernando, lateral esquerdo da Chapecoense, que o vice-presidente da Chapecoense me confirmou que houve uma consulta do Vasco, e eu recebi a informação de que o Vasco fez uma consulta em cima de outro lateral esquerdo, o Lucas Piton, lateral esquerdo do Corinthians, excelente jogador, fez agora em outubro 22 anos de idade, e é um jogador que teria sido sondado. E eu perguntei a essa pessoa, falei, eu vou dar isso no ar, hein, você eu confio. Ele falou, não, pode dar, sondar todo mundo sonda, e o Vasco tá sondando gente demais, cara. O Vasco tá buscando jogador demais, tem muito jogador que o Vasco tá correndo atrás aí pra chegar na hora certa, recolher a rede, porque é isso, precisa contratar pelo menos de 15 a 20 jogadores. Agora, eu acho o Piton um excelente jogador. Agora, acho muito difícil que o Corinthians venda o jogador, libera o jogador. Jogador de 22 anos, titular da lateral esquerda do Corinthians, porque o Fábio Santos já está já nos finalmente. Eu acho um excelente jogador. Ufa, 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 que bom dia gigante, quase um boa tarde gigante, foi esse com muitas informações, detalhes importantes para você ligado aqui no canal Atenção Vascaínos. Por isso que eu peço para você, se inscreve aqui embaixo no canal, é muito importante a sua inscrição, queremos chegar a 200 mil inscritos até o final do ano, me dá essa moral, me ajuda aí, deixando like nesse vídeo e compartilhando, pede lá para sua mãe, para seu pai, para seu irmão, para seu primo, para seu amigo, para seu inimigo, para também se inscrever aqui embaixo no canal, para deixar a gente chegar a 200 mil inscritos, que é muito importante para o nosso trabalho. Você que acompanha o nosso canal Atenção Vascaínos, siga a gente nas redes sociais, @avascaínos. Tem também o nosso segundo canal Ave Mais, o card está passando aqui em cima, e claro, o nosso site, atençãovascaínos.com.br. Hoje à tarde deve ter ali, hoje à tarde para a noite, um boletim a ver lá no canal Ave Mais, e claro, à noite chega o Flávio Dias com muitas informações no nosso Ave News aqui no canal Atenção Vascaínos. Tamo junto, grande abraço, ótima terça-feira, a gente volta amanhã aqui no Bom Dia Gigante. Valeu, fui!